E com aqueles três parâmetros, tu configuras as cenas, estás a ver? Mas isso eu não consigo explicar. Estou, João. Tranquilo. Diz-me. Não há problema. Hoje? Que horas? Bora, joga a bola. Às 21. Deixa eu ver. Espera aí. Vamos, Nix. Mas é hoje ou é amanhã? Espera aí. Sábado. Às 21. Não consegues as. Não, às 21 treino. Às 20, não consegues? Vê lá. Puxa para cá. Cris, só para o mãe. Fala com o que é isso.
Olha, outra coisa, Francisco, eu já dei todo o material que eu tenho. Eu depois pego os vídeos, só que se faltar alguma coisa, algumas cenas. Eu depois, durante a próxima semana, eu compro. Sim, não, porque eu estou a tentar sair. E há algumas cenas que já vou começar com mais coisas agora neste momento. Está bom. Está bom. Fica bem. Olha, Andy, faz o segundo jogo no Sport Video, está bem? Olha, sai aqui, puto. Para aqui para o meio. Não, o David, como é? Vamos!
Tens para aí que é umas 10 fotos. 10 fotos. Amanhã. Isso! Tem outra bola, aí, mano, tens aí a bola, mano, ó, aí tem a bola, ó, passa a bola, pá, ó, Yuri, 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 aí a bola, Yuri, Yuri, aí a bola, aí ataca a bola, cara. VDA! VDA! Esse rapaz. Fora, Cris! Olha, vai lá, agora volta! Vai, cama! Anda! Tá cansado? Tá cansado, Cris? Vai, vai! Ei, Augusto, foda-se, mano! Deixa aí, deixa aí, rápido! Não, mas a bebê é às 11, mano. Chega às 11, dá um peitinho. Vai, sim. Mas a brincar com a máquina, esqueceu essa máquina. Não, eu só. Três da noite, só nisso eu tirava
Foda-se! Anda! Gama, não é você aí, Gama, você é atrás! Vai, vem, vai! Anda! Vida! Gama, gama! É só se quiser! Vem! Vai, Gama! Vai, vai, Gama! Ok! Olha aí, atenção aí, pessoal! Eu vou ter que pensar algumas coisas ou depois eu comento contigo. Eu acho que assim, pelo menos quando eu fazer o bebê, né? Sim. Ele tá cabendo contigo. O tal vai estar contigo. Fazer a transição, porque ele é o campeão. Não só no clube, mas vai ter o jogo. Bora, Telmo! Juntem tudo para um e esse paga tudo. Às vezes podem
Vamos a jogar aqui. Já sei, 5 vezes aqui. Joga tu também tantas vezes. Hã? Não, 22. Não, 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 não. Não, não. Tem 22. Se eu marcar, é que estou funcionando. Foi 22. Oi. Estou 2 minutos, cara. Falta 3 minutos. Quem é esse? Quem é esse?